Fala galera, tudo bem com vocês? Eu tô trazendo um vídeo, uma gameplay de Pokémon Fire Red, uma gameplay. Eu tô abrindo aqui, né? O emulador. Deixa eu tirar o som, galera. Mute. Lembrando, não trava nada quando você grava no Camtasia. Então eu vou estar trazendo uma série série de Pokémon Fire Red. Pera aí galera, só ouvindo as opções aqui o negócio. Pronto. Que bosta. Então vamos lá nesse vídeo, vou estar narrando. Eu não vou estar narrando de verdade mesmo, né? E aqui é o Pitchels. Vou pôr som. Vou ligar o som e vou abaixar o som que está muito alto. Abaixar o som no meu emulador. Vou tirar. E L. Então vamos lá. Essa série vai se chamar Mundo de Aventuras. Igual Dream. Agora vamos lá. Sua própria lenda que eu mostrar pra gente começar. Aí vocês vão aqui. Ei, ué, não saia. Você tem que ir lá, que eu já verei o Pokémon Fire Red. Aí ele fala que ele vai dar meu inicial. Mas eu não vou contar, então vambora gravar vídeo. Lembrando, vai sair mais dois vídeos de GTA Capital, então fiquem ligados. Vai sair uma live amanhã se eu for trabalhar. Aqui é o Bulbasaur. Aqui é o Squirtle e aqui é o Charmander. Eu escolho o Charmander. Sim. Tinha. Tinha. Tinha de quentinho. Não é todinho. Ele pegou o Squirtle. Ainda bem que ele ainda não tem ataque de água. Está na câmera. Ainda bem que o Squirtle não tem ataque de água, né? Fecha. Embaixo. Aqui. Espera, Gabriel. Vamos testar os nossos Pokémon. Então vamos lá. Pronto. Digivolve Green envia um Squirtle.
Ratinho! Que? Ó, que bonitinho. Tão agressivo como sempre. Gabriel? Nunca teve uma batalha com Pokémon assim, não é? Uma batalha Pokémon é quando o treinador junta os Pokémon uns contra os outros. O treinador que fizer o HP. Arranhão, vamos lá. Arranhão. Aqui tem um arranhão. Vamos lá, vamos lá. Vai, mano, tá difícil pra matar esse Squirtle. Inútil o Squirtle contra o meu time. Quase chamei meu time Charmander, tem que ter mais respeito. Golpe crítico, vamos lá. 70 pontos. Opei bastante, eu acho que eu upei 2 níveis. O jogador derrota o rival Green. Por quê? Inacreditável. Escolhi o Pokémon errado. Ganhou 80. 80 de dinheiro ao vencer. Então vou parar e vou jogar. Eu vou jogar. Acho que o jogo foi mal dublado. Squirtle, que é isso, mano? É muito difícil de achar o Squirtle. Que roubado, mano. Olha aqui, mano. Você não acha o Squirtle no jogo. Que chat list. Eu não tenho nenhum Chico. Muito roubado, mano. É porque os três iniciais você não acha no jogo. E agora ficou fugindo. É muito ridículo. Muito ridículo isso daí. Caralho. Nossa, mano do céu. Squirtle. Eu vou ter que sair. Eu não tenho coragem de matar esse Squirtle. Vamos ver se é o Squirtle que ele spawna aqui. Olha aí, Caterpie, que roubado, mano. Tô muito ridículo nesse jogo. Não quero. Quero receber minhas Pokébolas. Pensa se os Pokémon vêm com poderes diferentes. Nossa, que foda seria. Squirtle, que roubado. Galera, eu vou estar deixando o link na descrição para vocês baixarem o jogo. Galera, que é muito roubado, mano. Vou estar deixando o link na descrição. Vem com o HP ou com o Pokémon. Vem com o HP. É muito roubado esse jogo. Aí vocês passaram dessa parte, ó, só ir aqui e ir em loja. Então vocês vão na loja e vem. Você vendeu palete douro. Palete douro. Com esse professor Carvalho. Tenho algo pra ele. Posso pedir que leve isso a ele?
Gabriel recebeu um pacote do professor Carvalho, né? Colocou um parceiro nos itens chaves. Vou lá levar pro professor Carvalho e ver se não rouba dessa vez o jogo. Eu quero pegar minhas pokebolas, né, quando você chegar no professor Carvalho. Eita, prelo, eu tô bugado. Vamos ver quanto que é que você... Bloco! Meu Deus, mano! Meu Deus! Galera, esse jogo é muito roubado, vou estar deixando na descrição. Olha, quem zerou o jogo sabe que você não encontra os três iniciais, que são o Massaro, Squirtle e Charmander. Sabe que você não encontra no jogo original. Mas eu só tô encontrando iniciais. Imagina se eu encontro meu Pokémon inicial. Pena que não dá pra fazer troca. É o meu jogo ou meu emulador, eu acho. Que é meu emulador. Tá vendo? Fazendo assim você consegue mudar tudo. Tudo no jogo. Tá deixando um vídeo na descrição que eu gravei, que eu vou postar. Que é nesse jogo que você consegue esses pokémons. Eu tô deixando o link do jogo no 4 Shards pra vocês baixarem o jogo. Nossa, meu Deus, é muito bom. Tá. Ô, Gabriel, como está o meu velho Pokémon? Bom, parece que está crescendo cada vez mais ligado a você. Parece ser um ótimo treinador de Pokémon. O que? Você tem algo pra mim? Não, pergunta. Dragon Rock Park. É tipo um pacote. Ah, isso é uma partida boa pra final. Galera, eu vou estar cortando as coisas até terminar a falha dos pokémons e eu já volto. Então, galera, eu voltei. Eu já terminei, ó. Eu vou mostrar pra vocês que eu consegui. Isso daí, que você tá ligado, você consegue alguma coisa. Consegui meu Pokédex. Pra quem não sabe o que é Pokédex, a gente tem uma Pokéagenda de Pokémon. Você pode ver os dados dos Pokémon que você captura. Só que no anime você pode ver os dados de Pokémon que você não captura. E eu vou mostrar aqui pra vocês. E eu consegui 5 Pokébolas. Qualidade baixa. Lembrando, tem mais Pokébolas no jogo. Tem a Master Ball. A Party Ball, não tenho certeza. Tem a Ultra Ball, tem a Great Ball. Lá pra frente que você consegue ir lá pra umas duas cidades. Você consegue a Great Ball. E aquela Pokébola lá, que é tipo uma rede lá. Sei lá. Você sei que é a Great Ball e mais outras Pokébolas. Como que vem? Um Charmander. Eu não vou capturar, já tenho. Galera, é um vídeo. Aqui no Squirtle. Aqui.
Eu posso a bolsa. O futebol. E vou usar minha futebol. Uma captura. Deixa o like. Deixa o like, galera. Deixa tudo. Ah não, mentira! Não tem nada pra tirar esse Pokémon. Que bosta. E se não pelo menos virar, dessa vez eu vou ter que matar. Ah, mentira. Matou? Tá aqui, matou. Ele ficou no mapa, mano do céu, que suspeita. Então, galera, foi de salvei, eu tenho que comprar mais futebola. O jogo é muito bravo, vou estar deixando link na descrição. Vocês viram que teve uma hora que apareceu o filme? Então vamos lá, vou terminar. Que loja. Vou pegar um pokébola. Quero um escorto. Pronto. Aqui. Agora vamos voltar para capturar aquele Squirtle. Quero capturar o Squirtle. E o Squirtle, vamos lá. Eu vou arrancar. Vou ver se dá pra dar mais um golpe. Eu tô ficando amarelo. Ai, meu Deus. Então, galera, espero que tenham gostado do vídeo. Deixa um like. Pera aí, que eu vou salvar o meu filho aqui. Eu fui.